quarto dia. Só faltava essa. Ei, não é bem o Rio Nilo. Eu preciso me livrar desses animais. Vamos lá. Se isso continuar, eu vou abrir uma loja de membros humanos. Aquele braço não era desse cara. Como é que você sabe? Esse aqui com as ruas quadradas. É, é? E o outro arredondado. O que ele estava calçando? Era moto? Não, estava usando sapatos de crocodilo, modelo antigo. É, nada a ver com roupa de trabalho. É, nós temos um aqui. Ah, sabe, os técnicos acharam algo interessante em sua meia. O quê? Pelos de gato. O cara devia ter muitos gatos.